Mais uma introdução. Mais uma introdução. Estamos de volta com mais um sensacional rolê de Spyro, Year of the Dragon. É, agora eu vou na fase Fireworks Factory. Aqui faltam dois ovos e mais uma boa quantidade de gemas. E vamos indo pra lá, que tá tudo lindo. Cara, agora, nesse exato momento, eu estou com um total de 96% completo do jogo. E, rapaz, é muita porcentagem. Então, tipo, em primeiro lugar, agora eu lembrei essa fase. Essa fase aqui é o capeta. Mas enfim, eu quero ver se tem algum canto que eu consigo, talvez, ir pro final da fase, talvez. O que tem aqui naquele negócio ali? Eu acho que é um bônus que eu já fiz. Será? Eu acho que não. Eu acho que é ali que eu tenho que ir, na real. Não tenho certeza, mas é uma possibilidade. Não, já fiz. Ah, na verdade tem isso aqui também. Esse lugar... que ódio. Mas é bom que eu mostre onde é que é. Enfim, caindo nesse buraco aqui, logo no final da fase, tem essa fasezinha aqui do macaquinho. Que é o macaco que atira laser nos outros. Ele é um bom personagem pra estar usando. Ai, agora vira FPS. Que difícil controlar isso. Que isso, sai, show! Ai, achei que a porta ia fechar na minha cara. Ok. Ah, mas não dá pra tipo mirar pra cima ou pra baixo. Ai, caramba! Oh. Foge daí! O que pular faz? Por que eu levei dano? Nossa, acertei ele pelas costas. Que isso? Vai ser eterno isso? Ah, tem as caixas de ninja. Ela realiza a produção de ninjas. Igual tem no negócio das fases da Libella. Lavadeira, sei lá. Só que ao invés de, sei lá... Ah, tá. L1 eu posso usar pra me movimentar pro lado. Como é que eu atiro naquele cara que tá... Ele vai pular na minha cara. Qual é a vida de inseto? Ok. Tá bom, vou recuperar aqui minha vida, né? Ah! Porra, tem muita gente. Ai, caramba. Ok, consegui destruir uma caixa. Tem outra? Acho que não. Mas esses caras aí estão me incomodando. O que está havendo? Rapaz do céu. Ok, pelo visto eu tenho que tipo... ir até perto do negócio, que
que aí uma hora eles desistem e pulam em cima de mim. Ah, tinha dois já. Só não sei de onde tinha vindo um deles, mas ok. Só espero não morrer. E também tem um insetinho ali. Então acho que eu vou ficar mais tranquilo. Pô, foge de mim não, cara. Nossa, pior coisa. Ah, se eu aperto o triângulo, eu posso modificar a mira. Não estava ciente disso. Ok, mais vida. Meu Deus do céu. Não, não tem coisa no alto. Então, deve ter um negócio de criar. É. Ok, tudo certo, tudo lindo. Vou primeiro matar esses de cima. Ok. Ou de costa pro lugar onde vem inimigos. Pô, mas. Ah, vou prosseguindo. Depois se ficar faltando coisa. Ou se eu achar que ficar faltando, aí eu volto nessa área. Eita, começou a chover. Ah! Ai, meu Deus. Cadê o outro? Desgraçado. Mas pelo menos consegui chegar até o ovo. Ainda tem bastante gema aqui dentro. Mas esse era um dos ovos. Patty! Aí eu não sei se tipo tem uma outra direção para ir. Oh, caramba! Que é isso? Eu tenho que, sei lá, voltar rápido? É isso? Eu não sei se tem tempo. Ai, caramba! Ok. Que isso, cara? Ok, a princípio. Eu consigo atirar. Ah, nossa, eu consegui destruir o negócio lá na PQP. Isso é ótimo. Só não tava esperando que eu fosse enfrentar mais gente por aqui. Merda, merda.
E onde é que você veio, cara? Ah, meu Deus do céu. Ok, veio um dano. Podia ter levado muito mais. Tem bicho em cima do teto? Ok. Ah, meu Deus. Tá, consegui destruir a caixa dali. Tá, desse lado não tem caixa. Pô, não vai parar de sair bicho daí, não. Quero matar essa galera aqui. É, não vai. O que que esse cara tá fazendo? Meu Deus do céu, quanta gente. Ah, daqui dá pra tirar na caixa dali. Esse lado também tem caixa? Provavelmente. Nossa, tem três caixas nessa área. Ok, destruí mais uma caixa. Já vou aproveitar e pegar isso aqui, né? Porque vou entrar igual doideira aqui nesse canto. Ok. Ah, meu Deus do céu. Ok, deu certo. Ah, merda. Milagrosamente deu certo. Mais ou menos, né? Porque mais um dano eu morro. A não ser que eu consiga pegar. Tá, peguei. Tudo certo. A gema que tava aqui eu peguei? Pelo visto, sim. Desgraçado. Caraca, isso foi muito babaquice. Ok. Ah, isso aqui dá uma vida inteira. Vai recuperar meu negócio inteiro. Pega! Tá destruído. Porra, você quicou e entrou. Acho muito merda que, tipo, eles não desaparecem exatamente no momento que eles levam um tiro. Ah, meu Deus. Nossa, nem sei como não levei dano pra caceta ali. Mas realmente aqui tem muita gema. Eu acho que eu consegui destruir uma das. Vou destruir mais uma. Não sei se eu destruí a outra, na verdade. Eu só suspeito. Não, destruí não. Ah. É, agora eu destruí. Tem mais gente viva aqui? Pelo visto não. Mais 10 geminhas pra mim. Tá, o que que eu faço? Ok, ah, me deu um ovo. Tudo bem, tudo lindo. E quantas gemas eu tenho e quantas estão faltando? Faltam 8 gemas.
Eu vou dar uma vasculhada a mais por aqui, ver se eu encontro alguma coisa que eu talvez tenha deixado passar despercebido. É, eu rodei tudo, não achei mais nada, então provavelmente não tem mais nada aqui mesmo. O que tá faltando é realmente coisas que tem ao longo da fase. Infelizmente demais, porque essa fase aqui é complicada. Eu consegui uma gema matando algum deles. Então isso me faz, sei lá, me deixa na obrigação de tentar matar o máximo de ninjas possíveis que eu ver por aí. Antes eu não estava tentando focar muito neles, pelo simples fato deles reviverem e aparecerem logo em seguida. Mas eu acho que a partir do momento que eu destruo aquelas caixas lá, eles começam a não reviver mais. De eu ter que. Uns dos caras que eu tenho que destruir ser dessa galera que tá aqui em cima. Só que eu tenho que estar mais longe pra conseguir atirar nele, porque, sei lá, esse dragão tem escoliose. Aí, caiu uma gema. Mas eu preciso de mais, então eu preciso de mais bomba. Tá, então é isso. Mais duas gemas para minha coleção. Quanto que tá faltando agora? Faltam cinco gemas. Eu vou dar uma voltinha por aqui primeiro. Porque assim, eu tenho quase certeza que eu explorei muito bem essa área. Mas às vezes, né? Às vezes não foi tão bem assim, ó. Ali, ó. Ali eu tô vendo já um barril. Eu não sei como é que eu não vi. E é o barril que tem as cinco que faltam. Rapaz do céu. Como é que eu dou um mole desses? E é isso aí. Fase concluída. Tá, agora saindo dessa fase. Com muita tranquilidade e alegria no coração, que eu não demorei tanto assim para conseguir achar as coisas que estavam faltando. Creio eu, né? Agora eu preciso ir para a fase Charmed Ridge, que eu não lembro muito bem onde é que ela é. Mas existem duas possibilidades. Ah, pô, ela tava aqui na minha cara o tempo inteiro, só eu não vi. Então, nessa fase eu já peguei todos os ovos, só faltam uma quantidade gigantesca de gemas. Gigantesca não, né? Mas uns 200. Enquanto a princípio vou matando os gatos. Tem um buraco aqui em cima. Mas provavelmente não deve dar para fazer nada nesse buraco. Bem, a única coisa que descobri, mas falhei tentando. É uma maneira bem mais simples de conseguir chegar até aqui e pegar essas duas vidas. Porém, é aquilo, né? Eu morri duas vezes. Eu morri uma sem saber o caminho, outra sabendo o caminho. Então, fiquei no 0 a 0, né? Tá, vamos indo aqui em direção. Eu vou tentar fazer aquele. O puzzle lá das frutinhas, sei lá, das sementes. Ué? Que foi? Que é isso? Que foi isso? Por que que ela desapareceu?
Ué. Teve uma coisa que eu não pensei na primeira vez que eu vim aqui. Eu tinha passado tanto tempo, mas tanto tempo ali pensando no puzzle, esqueci de pensar nessa parada que eu tinha visto aqui antes. Rapaz, não é pouca gema não, hein? Aí, todo o resto tava aqui. Todo o resto. E aqui foi um dos primeiros lugares que eu tinha ido pensando, não, mano. Tenho certeza que eu peguei tudo. Olha o mole que eu dei. Rodei pra caralho. Nossa Senhora do céu. E é isso, agora eu vou pro. Sair dessa fase e agora só falta um ovo nesse mundo inteiro, que é o ovo que tá na fase de corrida. E agora eu tô indo pra lá. Ah tá, é aqui dentro, né? É isso mesmo. Tinha esquecido de olhar dentro da parte da torre que fica debaixo d'água. Não sei por quê. Então, agora eu tenho que procurar ali, já achei. Ô caramba. Não foi muito difícil, né? Vamos lá, vamos fazer a missão dele. Muita concentração para não bater em nenhum lugar. Ah, eu acho que eu entendi porque ele tinha sumido antes. Ah, nossa, eu caí em cima dos negócios. Ué, aqui? Agora ele foi destruído. Ok, tá bom. Não entendi muito bem como isso aconteceu, mas ok. E é isso aí, mais um ovo conseguido. A fase aí tá linda, tinindo, tudo completo. O mundo inteiro, né? Terceiro mundo, então falta só o quarto mundo que ele também tá com bastante coisa completa já, se eu não me engano. Vou até indo para ele nesse momento. Mas olha. Esse. Sempre. Todo mundo. Em cada mundo tem pelo menos, sei lá, uma ou duas fases que, sei lá, dão uma dorzinha de cabeça pra deixar isso 100%. Às vezes por burrice, falta de percepção, às vezes por sacanagem do jogo. Agora tem que ir pra Midnight Mountain. Eu acho. Ou será que eu fui errado? Talvez, né? Existe essa possibilidade. Não, é aqui mesmo. Então é isso. No próximo episódio eu vou estar começando a fazer as coisas desse mundo. Falta o quê? Falta basicamente uma fase, pegar umas moedas de uma fase e conseguir um ovo da parada. E aparentemente tem um ovo à venda em algum canto. Mas é isso aí. Até o próximo episódio. É nóis.